E aí, povo, beleza? Meio sumido aí, gripado também, e alergia, e juntou tudo e já viu, né? Mas estamos aí, mostrar aqui um projeto aqui que eu vou dar início agora. É um projeto para um armário, uma máquina de lavar e uma lava-louça. Vou mostrar aqui. Então esse é o projeto. A estrutura vai ser toda em metalon 2030, o armário aqui. A lava-louça vai aqui em cima, aqui vai ser 2 prateleiras e a máquina aqui dentro, beleza? Material aqui já separei as medidas que eu vou precisar: 4,78, 8,61, 4,64. E eu vou mostrando vocês aí no decorrer do projeto, beleza? O material já tá cortado aqui. Bora que bora.